Olá, bem-vindos a mais uma Agenda Cultural da TV Alerj. Abrimos essa edição com o projeto Beatles para Crianças. O projeto Beatles para Crianças está de volta ao Rio de Janeiro com os espetáculos Meu Primeiro Show de Rock e Beatles Heróis e a Terrível Máquina do Silêncio. Meu Primeiro Show de Rock vai estar no Teatro Clara Nunes no dia 7 de setembro, às 4 horas da tarde. E os Beatles Heróis e a Terrível Máquina do Silêncio será nos dias 9 e 10 de setembro, também às 4 horas da tarde, no mesmo local. O Império Samba Fest promete emocionar o público presente na quadra do Reizinho de Madureira. O Império Serrano vai receber a Mangueira, Beija-Flor, Unidos de Padre Miguel, Tom Maior, Nenê de Vila Matilde e Mocidade Unida da Glória em mais de 12 horas de samba e muita alegria. O encontro vai ser no dia 9 de setembro, às 7 horas da noite, na quadra da escola. A peça Teoria King Kong chega aos palcos do Sesc Copacabana. A montagem lança um olhar sobre códigos comportamentais e padrões estruturais impostos à condição feminina. Teoria King Kong está em cartaz até o dia 17 de setembro. As sessões são de quinta a domingo, às 8h30 da noite. E no sábado, 16 de setembro, acontece uma sessão extra às 5h30 da tarde. Obras icônicas de Hélio Oiticica voltam a ser exibidas ao público depois de 37 anos. Criações do gênio Hélio Oiticica serão apresentadas na exposição O Que Há de Música em Você. Também estão em cartaz obras de nomes como Flávio de Carvalho e Manuel Messias, além de trabalhos de outros artistas expoentes. Cálculo Ilógico é um sucesso de público e crítica. A partir de uma dor pessoal, a atriz Jessica Menkel busca uma nova perspectiva para enxergar o mundo a partir de fórmulas matemáticas. Cálculo Ilógico recebeu 4 indicações nas principais categorias do Prêmio Ses Gran Rio de Teatro. A peça está em cartaz no Teatro Poeira até o dia 25 de outubro, todas as terças e quartas, às 8 horas da noite. A Agenda Cultural fica por aqui. TV Alerj, o canal do povo. Até a próxima!